Agora até a redação do portal CidadeVerde.com, Natanael Souza, tem informações para a gente sobre o estado de saúde do delegado Samuel Silveira, vereador de Teresina, atingido com um tiro, Natan, durante aquela tentativa de assalto em que o bandido acabou morto na noite do último domingo. Bom dia para você. Oi, Nádia, bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o Notícia da Manhã, uma boa notícia sobre o estado de saúde do vereador e delegado Samuel Silveira. Ele deve receber alta da unidade de terapia intensiva, onde está internado em um hospital particular, nesta quarta-feira e seguir a recuperação em um dos apartamentos do hospital. Essa informação foi confirmada pela assessoria de comunicação do vereador, que informou, inclusive, que ele passou por exames nas últimas horas, procedimentos aí de avaliação que apontam que a recuperação acontece de uma maneira satisfatória. Ainda ontem, no finalzinho da tarde de ontem, o vereador Samuel Silveira gravou um áudio, uma mensagem aí aos seus apoiadores, aos seus seguidores e a todas as pessoas da cidade de Teresina que ficaram preocupadas aí com o estado de saúde do parlamentar. Vamos ouvir. Pessoal, agradecer todas as orações, toda a energia positiva. Feliz por estar me recuperando. Feliz mais ainda por receber a atenção de todos aqueles que se preocuparem, que de uma maneira direta ou indireta têm estado aí na torcida pela nossa pronta recuperação. Um abraço forte. Samuel Silveira foi atingido na região do abdômen, passou por uma cirurgia ainda no domingo lá no Hospital São Paulo. A cirurgia foi bem sucedida e agora deve seguir nos próximos dias esse processo de recuperação. Os detalhes sobre o estado de saúde do vereador e delegado Samuel Silveira você acompanha no CidadeVerde.com.